E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. E hoje com top editoras nacionais. Pra quem ainda não viu, clica aqui em cima na playlist das três editoras que a gente já falou aqui no canal. E hoje é a vez da Mandala Jogos. E a Mandala é a antiga Funbox, então vai valer os jogos que a Funbox lançou também. E o meu quinto colocado é o Matrioshka. Matrioshka é um card game de negociação com pontuação por set collection. Cada jogador tem que fazer uma coleção das bonecas. E a forma como você negocia, ela é bem interessante. Você tem que mostrar pro mercado o que você quer, mas também você não pode mostrar tudo, porque senão os jogadores podem ficar atentos ao que você está colocando e te piranhar. Não dá pra você as cartas que você precisa. É uma forma diferente de negociar, o que faz o jogo ser bem interessante. O que eu não curti no Matrioshka foi a paleta de cores e o design gráfico. Durante algumas partidas, já tive problemas com amigos que colocaram cartas erradas para negociar quando na verdade queriam ficar com elas. Então a gente fica na espera de uma nova versão onde esse designer gráfico possa ser corrigido. E o meu quarto colocado é o Flashpoint. Flashpoint é um ótimo cooperativo de entrada. Os jogadores são um grupo de bombeiros que tem como objetivo apagar um incêndio numa construção. É bem simples explicar as regras, o que facilita a todos os jogadores, por mais novatos que sejam, conseguir participar do jogo. Porém, se algum jogador tiver um pouco mais de experiência, ele facilmente pode virar um alpha player. Ele tem que tomar muito cuidado para não interferir na decisão dos outros. Por quê? Porque ele já pode ficar preparado para as explosões, saber onde vai nascer mais fogo, então isso pode meio que quebrar a experiência dos novatos. Então se você já tem um pouco de experiência no Flashpoint, tome cuidado quando for para uma mesa com a galera que não sabe muito. Para mim, é os cooperativos com melhor custo-benefício. E o meu terceiro colocado é Coup. Eu já jogo Coup muito antes dele ter sido lançado pela Mandala. Eu tenho a versão gringa e, cara, eu curto ele demais. Mas tem um problema. Se o grupo não entrar no mundinho, se a mesa não entrar na brincadeira, não vai ficar legal. Tem que blefar, tem que mentir, a diversão do jogo tá em sacanear os amiguinhos. Então, se você tem o costume de receber os amigos em casa pra uma jogatina, é fundamental que você tenha Coup na sua coleção. E o meu segundo colocado é Bullfrogs. Bullfrogs é um jogo de gestão de mão com área control, onde cada jogador representa um exército de sapos que briga pelo controle do pântano. As batalhas são travadas em cima de vitórias régias, cara, e é sensacional. O esquema de você mover o sapinho, de você botar uma nova cartinha para poder mover e dominar cada carta, deixa o jogo bem bacana, bem tático, bem estratégico. É impressionante como um jogo numa caixa tão pequena possa ser tão bom, então eu recomendo fortemente Bullfrogs. Para mim, ele é o melhor área control custo-benefício do mercado. Ele tá um pouco mais de 100 reais, 110 reais por aí, vale muito a pena ter na coleção. E o meu top 1, quem me conhece já sabe qual é: Terra Mística. Se você joga jogos de tabuleiro e não conhece Terra Mística, meu amigo, você tá no lugar errado. Por que que eu amo Terra Mística? Porque ele é um euro pesado, médio pra pesado, mas já chega ali no pesadinho, e ele tem personagens com poderes variados. Cada vez que você jogar, cada raça que você for jogar, vai ser uma experiência de jogo diferente. E por isso que Terra Mística me conquistou desde o início. O esquema de área control, o esquema de network para você poder fazer a pontuação é sensacional. A expansão trouxe mais raças e um novo tabuleiro, o que joga a rejogabilidade do jogo lá pra cima. As mecânicas do tablô, de você usar as magias, de você poder fazer as ações das construções, a evolução das construções para você poder pegar novos recursos na mesa, cara, é sensacional. Terra Mística não é só meu top 1 na Mandala, é meu top 1 de todos os jogos de todos os tempos. Então tu não pode ficar de fora. Compra o Terra Mística, quer partir para um euro mais pesado? Terra Mística é o melhor para você começar. E olha que eu comecei a jogar em inglês lá atrás, né? Então tive que dar um jeito de aprender e foi sensacional. Então esse é mais um top por editoras nacionais. Como a Mandala mandou o jogo pra gente, a gente vai fazer uma ação promocional no canal, que continua seguindo as mesmas regras. Quando esse vídeo chegar a 1000 views e 150 curtidas, vai rolar uma ação promocional da Mandala na página do Aftermath lá no Facebook. O link pra página tá na descrição, pode clicar, curtir, pra ficar por dentro dessa ação. Então compartilha, manda pros amigos, a gente tem que chegar a 1000 views e 150 curtidas. Então rapaziada, a gente vai ficando por aqui, coloca nos seus comentários qual é o seu top 5 da Mandala, se inscreve no canal se você não se inscreveu, um forte abraço e até mais!